Salve, salve, rapaziadinha! Sejam muito bem-vindos ao meu canal de React aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian. E hoje, a pedido de vocês, vou reagir à parte 3 do Mashup Geek Feat. SHINee, com participação das músicas 7 Minutos, Bazara, Enigma, Okabe, SHINee e Marquinhos. Vambora, rapazes, sem mais e play. Olha o SHINee, mano, Via dripado. você com meu irmão, mas não era meu amigo, era uma ilusão. Entende por que o ódio é minha maldição? Por sua Não culpa eu conheço essa não música. tenho mais coração. Tentei usar seus erros pra justificar os meus, mas A voz foi desses em dois vão. é absurda, né, Eu mano? vivo a me perguntar: será que ninjas Bem que eu merecem morro poder? até então, eu vou libertar o Nossa. ano por tudo que causou, por todos esses anos. Sai do hoje que você cai, dor aqui não terá Tranqueira, mais. mas Prometo que esse país não viverá paz. Oh, eu não sou tomou um um kid quente de Luffy. Luffy. Eu jurei que eu Nossa. não vou mais Carrego comigo a surgir. vontade do chapéu de palha. Cada vá funda sua cara, então é melhor que você saiba. Você perderá pro próximo rei dos piratas. Começa a noite. Você sabe por que eles nos temem tanto? Nós somos superiores. Nossa, essa foi foda. Pode me enfrentar. Oh, essa aqui foi foda, mano. Você sabe por que eles nos temem tanto? Nós somos superiores. Pica, que pode me pica. enfrentar o arco-íris no meu Faz olhar. até o inferno congelado, cheio de inveja de lado. Depois que podia entender, o brilho da lua não vai desaparecer. Eu quero estar contigo a todo momento. Esquece esse sofrimento e aproveita a melhor versão de mim. Ué, já acabou? Não. É uma máscara. Olha esses cara, mano. Olha esses cara, mano. Estamos indo e venham junto comigo. Detonou qualquer parada e finalizou sorrindo. Que esse homem tão lindo e bonitão. Se eu pegar minha marreta, vou te afundar no chão. É o máscara. Mano, muito bom, velho. Que demais. Ai, velho. Oh, esses caras são muito pica, velho. Oh, amei, mano. Amei, mano. Cara, esse projeto do Draco é muito pica, rapaziada. Porque, tipo assim, ó. Ele tá, mano. Ele. Tipo, ele canta pop, né, mano? Se eu não me engano. Eu posso estar falando uma merda muito grande aqui agora. Mas ele tá, tipo, trazendo um novo público pra cena geek, tá ligado? E isso é um negócio muito importante. O cara tá realmente fortalecendo a cena, tá ligado? Isso é muito da hora, mano. Sério, isso é muito da hora, Draco. Meus parabéns, mano. Esse projeto é muito foda e muito diferenciado, cara. Você é muito brabo, realmente, mano. E o SHINee, mano, que eu posso falar dele, né? A voz do cara é incrível, mano. Sério, de verdade, mano. Em questão vocal, eu acho que o SHINee é um dos melhores da cena, tá ligado? O cara é realmente muito bom. Sei lá, mano, eu não sei como que essa rapaziada, tipo, consegue mudar tanto a voz, sabe, mano? Tipo, isso aí é realmente incrível, velho. É muito treino, tá ligado? Eu acho realmente muito pica isso, velho. Mas enfim, mano. Só música zica, tá ligado? Os caras amassaram tanto Draco quanto SHINee. São muito talentosos, mano. Verdade, e os bichos são bonitos, hein, mano. São bonitos e estilosos. Deus me livre, mano. Mas enfim, vamos ver aqui a ficha técnica. É produção Draco, mix e master por Draco e vozes por Draco e SHINee. Rapaziada, quebraram de verdade, mano. Eu tenho que trazer também os making of, que tem muita gente pedindo. Então relaxa que eu vou trazer também. Mas enfim, é isso, esse foi o vídeo. Espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho que isso me ajuda demais. Deixa aqui nos comentários sugestões de outros raps e vídeos pra eu reagir, me segue no Insta pra dar uma moral. E é isso, tamo junto, vocês são brabos. Até o próximo vídeo e falou.